Gente, bom dia a todos. Meu nome é João Emílio. A gente vai falar um pouco hoje do que é esse Identity Hub, né? É um conceito interessante. Antes de a gente começar, tem só dois recadinhos. Primeiro é as perguntas. Eu vou responder, caso vocês tenham, no programa do GoToWebinar, tem uma sessão de perguntas. Vocês podem fazer suas perguntas enquanto eu apresento. E no final separam alguns minutos para tentar responder as perguntas que eu consegui. E outra informação importante também é que a documentação, essa apresentação que eu estou fazendo e a gravação, elas devem ficar disponíveis em 24 horas, tá bom? Então, bacana. São 10h03 aqui, vamos começar. Muitas empresas têm procurado embarcar as suas aplicações nos logins sociais, tá? E eu, como arquiteto de soluções aqui da WSO2 na América Latina, tenho ajudado bastante nesse processo. E a gente, na WSO2, a gente compartilha muito essas informações. E nesse webinar, algumas coisas a gente pode compartilhar também com vocês. Então, esses são alguns pontos importantes quando você está pensando em embarcar logins sociais nas suas aplicações, tá? Quais são os problemas de você utilizar um formulário de login tradicional? E também formulários de cadastro. Que problemas isso pode trazer para a sua empresa? O que são os logins sociais, né? Tem um acrônimo que é o BIOI, que significa, né, trazer a sua própria identidade. A gente dá o poder dos nossos usuários, dos nossos clientes, de escolher se eles querem usar uma conta que ele já tem externa, né? Também, quais são os problemas de integrações diretas com essas plataformas? Quais são as limitações que existem? Também, obviamente, explicar muito rapidamente o que é esse Identity Hub e como eu posso usar o Identity Hub para resolver esses problemas que a gente identifica quando não se usa uma plataforma de gerenciamento de identidades. E no final, antes das perguntas, eu vou fazer uma demonstração de como configurar o WSO2 Identity Server para fazer autenticação com o Facebook e Google, ok? Bacana. Então, formulários de login tradicionais. Assim, desde que eu comecei a programar em Clipper, a gente já tinha esses formulários na tela, mainframes, tudo mais. Então, esses são logins tradicionais que o seu usuário se cadastra e coloca um usuário e a senha e faz a autenticação. Isso que a gente está querendo dizer. E os formulários de cadastro, também todos os sistemas acabam tendo que ter isso. Você tem esse conveniente de, imagina, se a sua empresa tem 10 aplicações, se todas elas tiverem que preencher algum tipo de formulário, ou pior ainda, né, ter que guardar senhas para todas essas aplicações. Então, isso é um inconveniente que a gente nota, e muitas vezes, dependendo da aplicação, esse usuário final, ele acaba desistindo, não quer dar informações, ele só quer usar a aplicação e tudo mais. Então, isso também acaba sendo um bloqueio para a atração de novos clientes, ou de novos usuários da sua plataforma. Então, isso são problemas que a gente vê. Fora toda a parte de custos, de programação, de segurança e tudo mais. Então, esses são alguns problemas que a gente encontra, assim, para os usuários. Puxa, mais uma senha para eu lembrar, né? Para quem tem pais que estão se aventurando aí na internet, isso sabe como isso é complicado. Vira e mexe, a gente precisa ajudá-los a recuperar alguma senha, ou então a fazer algum cadastro. Isso tudo dificulta muito para eles, né? Não só para eles, mas para a gente também. Assim, a agilidade que um usuário teria para entrar numa aplicação acaba sendo reduzida. Também um risco para o próprio usuário, inclusive, assim, você
muitos de nós já receberam e-mails de ameaças dizendo que descobriu a sua senha numa aplicação e manda um e-mail dizendo, olha, eu descobri sua senha e tudo mais, porque nem todas as aplicações que estão por aí são seguras. Então, isso dá um risco para o usuário, porque ele não sabe como estão sendo gerenciados esses protocolos de segurança, se as regulamentações estão sendo cumpridas pela aplicação e tudo mais. E tem também a parte de verificação e confirmação, isso tudo são problemas que cada vez que um usuário, um cliente precisa utilizar algum serviço, ele tem alguns inconvenientes, né, que assim, acabam diminuindo a velocidade e também diminuem também a experiência que o usuário poderia ter, né? Assim, também diminui a qualidade dessa experiência que ele poderia ter. Então, para as aplicações, tem isso que a gente já falou, de dificultar a tração de usuários, né? Porque isso, para aplicações que estão na internet, que buscam isso, assim, um dos grandes, das grandes métricas utilizadas é o número de usuários que entram diariamente, ou mensalmente, ou como é que está a tração de usuários ou clientes, no caso de leads, para empresas que utilizam essas plataformas para venda. E o mesmo risco que tem do usuário usar a mesma senha numa aplicação e na outra acaba afetando a sua empresa também. Porque o seu usuário ele pode acabar usando uma senha que é comum em outros sites menos conhecidos e acabar tendo problemas com algum tipo de exposição de segurança na sua aplicação, né? Então, e esses formulários de login e de registro, eles também vêm com uma série de outros requisitos, funcionais e não funcionais. Por exemplo, a performance de autenticação, né? Você tem que ter a sua aplicação, ela sempre tem que estar disponível para atender o número total de clientes que você tem. Então, assim, cada aplicação acaba tendo que absorver, muitas vezes, esse impacto de número de logins. A mesma coisa para cadastro. Quanto mais assim, abrangente a plataforma, mais usuários vão utilizar e a performance disso também tem que ser mantida. Outros problemas são problemas de segurança. Né? Você fazer criptografia de senha, de não duplicar o usuário, de validar informações de um formulário. Imagina que você necessita, você tem 10 aplicações e precisa que se informe mais um campo no teu formulário. Então, você teria que ir em todas as aplicações e adicionar esse campo novo. São inconvenientes que acaba se tendo quando se usam os métodos tradicionais de trabalho. Então, sim, o que é esse acrônimo de trazer sua própria identidade? É o usuário da sua plataforma, ele resolve utilizar uma conta que ele já tem em outro identity provider, né, no outro provedor de identidades. E essas identidades e credenciais, né, senhas, tudo, são gerenciadas por esse terceiro. Né? Muitos dessas empresas são muito conhecidas. Né? No caso da nossa apresentação de hoje, a gente vai usar o Facebook e o Google como provedores de identidade. Então, assim, a possibilidade, né, de uma dessas plataformas não está disponível para o seu cliente a fazer a autenticação é bem baixa, bem menor até do que muitas empresas, com certeza. É a mesma coisa para o Facebook e para o Google. Então, os logins sociais, eles têm outros benefícios. Então, quando você disponibiliza a utilização de fazer esse cadastro por uma rede social e autenticação por uma rede social, significa que você tem disponível um repositório de usuários de milhões, bilhões, né? Não sei, de usuários muitas vezes, que já estariam prontos para usar a sua plataforma. Né? E também
facilita o papel do provedor de identidade, né? Então, se as suas aplicações, obviamente, elas precisariam de alguma autenticação, você não precisa trabalhar esse mecanismo, já que esse requisito está sendo atendido por um provedor externo, tá? E não necessariamente você precisa sempre ter só disponível as plataformas sociais. Junto com as plataformas de redes sociais, você também pode continuar deixando que o usuário tenha a liberdade de criar uma conta no seu repositório. Então, isso é uma maneira de dar o poder ao seu cliente, ao seu usuário, de decisão, de escolha, de o quão seguro ele quer, de quão prático ele quer utilizar suas aplicações. Então, isso é uma situação bem interessante para todo mundo considerar. Aí vem a pergunta: você precisa de um Identity Hub para integrar sua aplicação com redes sociais, com logins sociais? Não precisa, né? Mas será que você deveria partir para uma implementação direta da sua aplicação com logins sociais? O desenvolvedor, às vezes, é divertido, ele tem que aprender uma tecnologia nova. Mas a gente pode ver assim uma série de consequências dessa decisão, né? Consequências, assim, em geral, negativas, né? Fora a parte que o desenvolvedor aprende a utilizar essas plataformas. Então, como é que você faz na sua plataforma quando vamos dizer, o seu sponsor decide adicionar uma rede social nova? Você tinha lá o Facebook e agora a área de negócio quer também adicionar o Google. Você vai fazer o seu desenvolvedor criar mais uma integração direta? E se você quiser fazer isso para vários outros, né, para LinkedIn, GitHub, enfim, Twitter, como que você vai gerenciar isso? E se o desenvolvedor já saiu da empresa? Como é que ele vai? Tem um monte de problemas que podem vir associados a isso. Conforme vai passando o tempo, novas redes sociais vão surgindo e, às vezes, elas se adequam melhor, se adaptam melhor ao tipo de oferta que a empresa tem. E como você faz também para aplicações legadas? Como é que você vai fazer isso para integrar essa aplicação legada com plataformas sociais, de redes sociais, né? Elas não usam protocolos mais de mercado. Então, como é que você faz para esse protocolo se adaptar aos protocolos novos? Né? No caso do Google, Facebook e alguns outros, eles estão mais ou menos sempre utilizando os protocolos do BNG e SAML 2. Então, como é que você faz para embarcar uma aplicação legada numa rede social? E como você vai gerenciar vulnerabilidade e segurança? Toda vez que surgir uma vulnerabilidade nova, você vai pedir para alguém alterar a sua integração direta? Então, são perguntas e reflexões que a gente tem que fazer na hora de tomar uma decisão dessa, de arquitetura, de segurança, e até de praticidade também, de velocidade. Então, como é que você se mantém de acordo com as leis e as regulações locais e globais? No caso do Brasil, chegando a LGPD, no mundo inteiro já tem outras iniciativas, como a GDPR, enfim, assim, fora coisas específicas de indústrias de banco, de saúde, enfim. Então, outro problema que você vai ter tendo uma integração direta, ao momento que você tem mais de uma aplicação, você começa a ter uma descentralização desses repositórios de usuários, dessas autenticações. Então, você vai ter um formulário em uma aplicação, um formulário na outra, você vai ter um cadastro numa aplicação, um cadastro na outra, eles podem estar desincronizados. Então, quem vai gerenciar esses usuários? Você ainda vai colocar na manutenção da sua plataforma mais um peso. Você vai precisar de uma pessoa para gerenciar vários lugares, vários repositórios, e muitas vezes isso não é adequado. Tá? Então, e também como que você vai usar, como é que você pode fazer um single sign-on com essas aplicações, né? Então, isso é bem interessante da gente notar que, assim, esses são os problemas que você vai enfrentar
no caso de decidir implementar sozinho as APIs desses logins sociais. Então, como que a gente resolve esses problemas? Então, a gente tem a figura do Identity Hub, né, que é um produto, né, uma plataforma, que pode ser um cloud ou pode ser on-premises, e fica entre as aplicações clientes e os provedores de identidade. Então, ele que vai gerenciar esse tipo de requisitos de segurança e autenticação, autorização. Então, toda vez que você precisar embarcar uma nova aplicação, em vez de você fazer essa conexão direta das aplicações com os provedores de identidade, basta que você use o Identity Hub para fazer isso para você. Então, por exemplo, a gente pode fazer com o Identity Hub uma conversão de protocolo. A sua aplicação ou o seu serviço SaaS, ele não tem disponível ainda o protocolo OpenID, não tem problema. Você faz com que o Identity Hub, nesse caso aqui, vou mostrar o WSO2 Identity Server, você embarca a sua aplicação ou o seu serviço SaaS com o protocolo que você já usa, vamos supor aqui um exemplo de SAML2. E o Identity Hub faz essa conversão de protocolos para usar a autenticação via OpenID com Google e Facebook e responde e dá uma resposta SAML. Então, para a sua aplicação cliente, esse tipo de autenticação é transparente. E também você pode, com o Identity Hub, começar a fazer alguns outros tipos de decisões que eu acho melhor mostrar na prática aqui na configuração dos produtos. Então, quais são os benefícios que a gente tem? Um dos benefícios, principalmente para quem é arquiteto de soluções como eu, é o desacoplamento. Isso é uma lei básica, né, que os arquitetos deveriam seguir, né? Se tentar ao máximo ter componentes desacoplados para que eles sejam de fácil reaproveitamento e também de fácil substituição. Então, se eu estou usando hoje um identity provider que não me serve mais, eu não preciso alterar todas as minhas aplicações. Basta que eu troque a configuração do meu Identity Hub. Então, eu posso agora não ter mais disponível o Facebook, vou botar o Twitter, e isso não afeta as minhas aplicações. Então, o desacoplamento é super importante nesse caso. A flexibilidade que você tem. Então, você faz uma implementação direta, você fica travado ali naquela decisão que foi feita no início do projeto. Já usando o Identity Hub, não, você tem essa flexibilidade, você já começa a poder fazer extensões, já pode fazer algum tipo de autenticação mais inteligente, já tem toda a questão de analytics, você pode começar a fazer extensões importantes para a evolução do teu produto. Também com o Identity Hub, a gente pode fazer um single sign-on usando protocolos distintos, né? Um exemplo que eu coloquei ali de SAML2, eu posso ter aplicações SaaS usando SAML2, aplicações SaaS usando OpenID Connect ou OAuth2, e eles vão coexistir. O usuário só precisa se autenticar uma vez, independente do protocolo, isso é transparente para o seu usuário final. Você pode fazer registro de aplicações dinamicamente também. Então, quando você precisar embarcar uma aplicação, você pode usar a plataforma com protocolos de APIs para criar e registrar provedores de identidade, usar até pipelines, CI/CD. E principalmente, acho que esse é um dos pontos mais importantes quando você tem um Identity Hub. No caso do WSO2, a gente disponibiliza para os nossos clientes semanalmente relatórios de segurança de todas as coisas que foram feitas para corrigir vulnerabilidades que o mercado encontrou ou que clientes encontraram, que a gente encontrou. Então, isso você tem alguém trabalhando por você para que o seu produto esteja seguro, né? E também, o momento que você atualiza o seu Identity Hub, ele automaticamente garantiu a segurança de várias outras aplicações que estão embarcadas ali. E principalmente, a segurança do seu cliente, do seu usuário final. Você vai ter a centralização
desse gerenciamento de usuários, e vai ter uma governança muito mais, mais adequada para isso. Então, por exemplo, se um usuário seu usou um CRM e você quer registrar isso, né, que quando foi que ele fez essa autenticação, que tipo de autenticação ele fez, em que browser ele está fazendo essa autenticação, todas essas informações vão estar disponíveis no identity. E também os consentimentos. Então, na hora que um cliente seu permite que você utilize o Facebook como um identity provider, ele vai guardar ali o consentimento de que atributos foram autorizados. Se ele deixou que o nome dele fosse compartilhado, que a foto dele fosse compartilhada, isso tudo está registrado digitalmente. Né? Isso está tudo centralizado também. Então, várias aplicações que você vai ter vão estar usando vários identity providers, mas os consentimentos, assim, o analytics e todas as informações estão centralizadas nessa plataforma. Tá? E você pode fazer a delegação da gestão de identidade dos seus clientes para um servidor dedicado. Então, como eu falei antes, assim, a possibilidade de um provedor de identidade como o Google ou o Facebook estar fora do ar é muito baixa, comparado até com as próprias aplicações das empresas. Então, isso é um problema a menos para você. A velocidade que você faz a autenticação. Eu tenho serviços, tanto no celular quanto pela internet, que me autenticar é um processo complicado. Demora, às vezes, 1 minuto para eu conseguir entrar numa plataforma. Então, com esses benefícios todos, imagina, você pode ter suas aplicações antigas, ainda, por exemplo, utilizando o Web Services Federation, não? Web Services Federation, usando autenticações customizadas, né? Por exemplo, com o cookie ou com outro provedor de identidade que não tem a possibilidade de embarcar redes sociais ainda, antigos, ou protocolos mais conhecidos também, todos eles coexistindo, né? À medida que você vai evoluindo as suas aplicações, o Identity Hub também evolui. Então, se surgir um OpenID 2.0, isso vai ser implementado pelo seu Identity Hub, e as suas aplicações vão poder utilizar, sem ter que fazer algum tipo de hack. E, ao mesmo tempo, então, assim, no caso do Salesforce, por exemplo, a gente faz a federação usando SAML 2, muitas vezes. Então, você consegue botar uma aplicação se autenticando no Salesforce usando o SAML 2, mas no final é OpenID, e o inverso também, você tem uma aplicação usando o SAML e usando o OpenID com o Google, Facebook. Então, isso é um papel do Hub, né? É um intermediário entre as suas aplicações, os seus clients e os seus provedores de identidade, inclusive seus repositórios de usuários da empresa. Então, se você tem um banco de dados de cliente já existente, você pode pegar esse banco de dados e embarcá-lo no Identity Hub, sem ter que mudar a sua aplicação. Então, ele pode fazer essa autenticação. Mas eu acho que isso é um assunto para um outro momento. Então, como que o Identity Server da AWS O2 faz esse papel? Que tipo de que outros benefícios ele traz para nós? Tá? Então, Just-in-Time Provisioning, né? Que é isso? É uma pergunta que sempre fazem para nós. Quando um usuário meu se autentica com o Facebook, então será que eu perco a traçabilidade disso? Eu acabo não sabendo quais são os usuários que eu tenho? Não, isso não é verdade. Então, você pode usar o Identity Server para aprovisionar os usuários toda vez que eles se autenticam pela primeira vez. Então, eu só vou mostrar para vocês acontecendo. Então, imagina que um usuário chegou novo, usou o Facebook como Identity Provider. Eu posso pegar esse usuário e cadastrá-lo na minha base para depois fazer um papel de CIAM, de gerenciamento de identidade de cliente, para aumentar a qualidade da informação que tem sobre eles, os dados, né, demográficos e tudo mais. Então, o Identity Server também vai te ajudar a fazer single sign-on, e não só autentica,
no seu Identity Provider, mas também todas as aplicações que usam aquele Identity Provider já vão poder compartilhar de um login único. Você pode também, além dos, e pode ir além dos, das plataformas de login sociais. Então, depois de fazer uma autenticação com o login social, digamos que esse usuário está 30 dias sem se logar, você pode pedir um segundo fator. Pode ser por e-mail, por SMS, ou um fator de one-time token, sabe? Uma dessas plataformas, Microsoft, Authenticator, Google Authenticator. Você pode fazer também o que a gente chama de autenticação adaptativa. Então, assim, baseado no comportamento de um usuário, ou nos atributos dele, ou nos papéis que ele desempenha na sua empresa, ou no IP que ele está usando, você pode fazer algum tipo de verificação adicional também para garantir que esse usuário realmente é quem ele diz que é. E também a gente pode fazer uma conversão de claims e roles, né? Então, eu quero os roles de os claims, nossos atributos de nome e e-mail, mas como é que eu gravo eles na minha base de dados? Eles têm esse mesmo nome? Não tem. Então, eu preciso, às vezes, fazer um entrelaçamento dessas informações que vêm dos provedores de identidade e chegam nas minhas bases de usuários. Isso tudo o Identity Server da WSO2 é capaz de fazer também. Então, já falei bastante. Deixa eu mostrar para vocês algumas coisas que eu fiz, tá? Antes de mostrar o Identity Server funcionando. Então, a primeira coisa que eu tive que fazer, obviamente, criar uma conta no Facebook, já que eu quero autenticar usando o Facebook. Criei uma conta de desenvolvedor e aqui eu preciso criar um aplicativo novo. Então, eu criei um aplicativo novo, chamei de Identity Hub, e aqui eu tenho detalhes dele. Eu ganho, quando eu crio essa aplicação no Facebook, eu começo a poder gerenciar alguns detalhes aqui dela. Então, aqui, por exemplo, eu ganho um identificador, que é esse aqui que vocês estão vendo mais em cima. Esse identificador é como se fosse o usuário, entre aspas, da minha aplicação. Assim, para participar aqui, né? Ele é como se fosse o usuário dessa aplicação, esse ID, e ele também tem uma credencial, que eu vou mostrar para vocês aqui para não correr o risco de alguém derrubar minha apresentação. Mas esse ID e essa credencial precisam ser cadastrados no Identity Server da WSO2 para que a gente faça essa relação, né, a ligação. Quem é esse Identity Provider que existe. Então, vou mostrar para vocês o que eu fiz aqui. A documentação da WSO2 está super bacana, muito fácil de usar. Eu segui a documentação de cadastrar os dois provedores de identidade pelo site da WSO2, então eu recomendo, se vocês quiserem fazer isso, podem seguir lá, que está muito bacana. Então, aqui, olha, eu já estou com o Identity Server baixado e rodando na minha máquina. E o que eu preciso fazer é entrar nessa lista aqui, deixa eu aumentar aqui a tela para ficar mais visível, nessa parte aqui do menu de Identity Providers, e eu mandei adicionar um novo provedor de identidade, né? E eu dei o nome para ele, nesse caso aqui do Facebook, a gente vai ver o Facebook primeiro. Na hora de criar esse provedor de identidade, ou cadastrá-lo aqui dentro, a única coisa que eu preciso fazer, basicamente, é vir nessa opção de Federated Authenticators e eu já tenho várias aplicações aqui, vários Identity Providers por padrão, então não preciso fazer nenhum outro tipo de configuração. Automaticamente ele já existe aqui, basta que eu faça a configuração que eu quero. Então aqui, olha, esse ID é o mesmo ID que eu tinha no Identity Hub lá e obviamente eu tenho que colocar o Secret, então olha. Eu marquei essa opção, coloquei o ID, coloquei o secret e disse qual o escopo. O que é um escopo, geralmente? O escopo é um grupo de permissões que você está pedindo do seu usuário. Tá? Então, o que eu pedi e-mail podia ser profile, e esses escopos se baseiam na documentação do provedor de identidade. Tá? Então, cada provedor de identidade que você for adaptar na sua plataforma, você tem que ler algum tipo de documentação para saber, por exemplo, como é que eu faço para pegar a foto
de um usuário do Facebook. Então, eu tenho que saber que atributos, né, eu tenho que pedir para eles. Então, esses atributos, eles podem vir agrupados no escopo ou eu posso pedi-los pontualmente aqui, igual eu fiz, eu pedi só o nome e o e-mail, mas eu poderia pedir outros atributos também. E o callback URL é a informação que eu vou mandar para o meu identity provider, dizendo para ele o seguinte: quando você autenticar meu cliente, meu usuário, você me redireciona para essa página, né? Então, que é a página do que a gente chama de Identity Hub. Então, o Facebook, terminando a autenticação com sucesso, ele me manda para essa página para que o WSO2 Identity Server valide a autenticação para ver se ela está ok, se ela tem os atributos que foram requisitados. Que pode ser que o usuário tenha negado a compartilhar seus atributos. Então, ele precisa fazer algum tipo de validação. Então, fiz essa configuração, bacana, só atualizar e bacana. Uma outra coisa que eu fiz aqui foi configurar o que a gente chama de Just-in-Time Provisioning, que eu tinha comentado antes. Então, quando o meu usuário se autenticar, eu quero que ele faça o provisionamento silenciosamente. Eu poderia ter escolhido outras opções. Então, quando ele faz silenciosamente, o que vai acontecer? Ele se autenticou por trás, assim, no background, eu cadastro esse usuário num banco de dados que eu escolher, da minha escolha. Então, aqui ele vai colocar para primary, user store. Isso também é outro assunto, mas eu poderia escolher, por exemplo, um Active Directory. Poderia escolher outros user stores, mas isso é assunto para outra conversa. Tá? Então, cadastrei meu IDP. E eu tenho aqui algumas aplicações, né? Então, essa aplicação Pickup Dispatch, por exemplo, é uma aplicação que está rodando no Tomcat. Deixa eu mostrar para vocês. Está rodando aqui no Tomcat. Tá? Também faz parte da documentação no WSO2, só baixar de lá. E eu já configurei essa aplicação para usar OpenID como sendo protocolo de delegação de identidade. Né? Então, como é que eu faço para cada fazer isso? Eu venho aqui no Service Provider, tá? Essa, são termos que as pessoas que estão trabalhando com gerenciamento de identidades precisam saber. Eles variam um pouco entre um produto e outro, mas basicamente eles têm essa mesma nomenclatura. Os Service Providers são basicamente as aplicações que a gente está embarcando na solução. Então, eu venho aqui em configurações de OpenID, já configurei aqui no meu client ID secret. Eu posso fazer outras configurações também, mas para esse exemplo, a mais importante é dizer também o callback URL. Eu tenho que dizer, depois de me autenticar, para onde o meu Identity Hub manda. Então, você vê que já tem dois pulos, né? Primeiro ele vem, baixa para o Identity Hub, vai para o Identity Provider, volta e volta para a aplicação. Então, tem todo um processo aqui de autenticação que a gente vai seguir. Tá? Então, basicamente, configurei isso daqui. Eu pego essas credenciais do Service Provider e coloco nas configurações. Aqui, né? Então, eu vou mostrar aqui o secret para vocês. Mentira, vou mostrar sempre que está na minha máquina mesmo. Então, eu tenho aqui o Consumer Key e o Consumer Secret. Configurei as informações do Identity Server. Isso aqui são padrão, né? Os endpoints de autorização, enfim, isso são detalhes. E agora eu já consigo fazer minha aplicação se autenticar com o Identity Hub. Vou fazer um teste aqui para vocês verem. Tá? Vou colocar aqui. Está rodando na porta 880. E ficar no dispatch. Mandar fazer a autenticação. Fica autorizar o certificado autoassinado do produto. Opa! Agora era isso que eu queria mostrar. Deixa eu mostrar para vocês primeiro.
colocar aqui autenticando como um usuário normal, tá? Então aqui eu vou me autenticar usando um usuário comum da minha plataforma, tá lá no banco de dados. E pronto, estou aqui autenticado, vocês podem ver admin@wso2.com. Então, eu já fiz essa configuração, ele está autenticando no Identity Hub. Então, a nossa área de negócio agora resolveu que quer dar a opção também para os nossos usuários de se autenticar usando o Facebook. Então, eu já tenho o meu Identity Provider configurado no Identity Hub. A única coisa que eu preciso fazer é essa mudança de autenticação, de mecanismo de autenticação. Então, vem nessa mesma aplicação, nesse Service Provider, nessa parte de Local and Outbound Authentication, eu posso escolher que tipo de autenticação eu vou fazer. Então, agora, eu vou usar básico, mas eu poderia usar uma autenticação federada com Facebook. Então, vou usar aqui federada com Facebook, vou atualizar a minha aplicação. Então, sem mexer, você vê que eu não estou mexendo na minha aplicação. Sem mexer na minha aplicação, eu posso fazer agora a autenticação usando Facebook. Vai se autenticar lá. Agora ele está fazendo aquele redirecionamento para o Facebook, que é ele que vai receber essas credenciais. Então, você tem, o seu usuário acaba tendo uma proteção a mais, porque eu acabo não sabendo essas credenciais dele. Deixa eu ver se tem aqui uma... Se vocês têm aqui um problema na minha autenticação, minha conexão. Acho que minha conexão não está muito boa aqui nessa quarentena, pessoal. Vou tentar de novo. Dispatch. Então, eu mandei fazer a autenticação, ele me redirecionou para o Facebook, eu vou colocar minha conta pessoal aqui, quem quiser me adicionar. Coloco minha senha no Facebook. E pronto, estou aqui autenticado com o Facebook. Então, você vê a praticidade que tem de ter um intermediário, de ter esse hub. Fora uma série de outras coisas que aconteciam, a gente nem ficou sabendo. O desenvolvedor não precisa mais se preocupar com toda vez que ele for criar uma aplicação, gerar isso, gerar um formulário de login e registro, né? Então, beleza. Tem aqui o Facebook está autenticado. Agora vamos para o Google, que eu também prometi mostrar como se faz para autenticar com o Google. No Google, eu tive que vir aqui na console de desenvolvedores, né? Provavelmente. Eu não me lembro há quanto tempo eu tenho isso daqui, então não, eu acho que você tem que criar também uma conta de desenvolvedor, se eu não me engano. Isso faz muito tempo que eu não faço. E eu criei credenciais de OpenID, de OAuth2. Tá? Então, é o mesmo mecanismo que o Facebook tem, só que aqui é no Google. Então, você vê que aqui eu tenho um ID do cliente e tenho também uma credencial. E é o mesmo processo. Então, eu vou cadastrar esse Identity Provider, que é o Google, vou usar essas configurações, eu tive que fazer todos os passos que eu fiz no Facebook, eu tive que fazer aqui no Google também. Minha conta de desenvolvedor e tal, eu digo qual é a URL de redirecionamento, você vê que, obviamente, é a mesma, né? Eu estou apontando para o meu produto. Se você tiver publicado o Identity Server, na internet, você vai usar, obviamente, um domínio válido, um certificado válido, coisas desse tipo. Tá? Então, aqui, basicamente, o que eu tenho que fazer é gerar essa aplicação e eu tenho que também configurar aqui a tela de consentimento. Mas vocês podem seguir a documentação da WSO2, está bem detalhada nesse sentido. Então, eu vou usar essa outra aplicação, chamada Aplicado Manager, para se autenticar usando Google. Tá? Então, aqui já, vocês já viram a outra aplicação funcionando com autenticação básica, já está configurado com o Google IDP. Eu também criei a configuração de OpenID, mesma coisa.
Só que aqui eu aponto o Pickup Manager callback URL para o Pickup Manager, que também está publicado aqui no Tomcat. Tá? Vou mostrar aqui para vocês. A única coisa que eu precisei fazer para esse exemplo é mudar esse Properties File. Coloco o Consumer Key, coloco o Consumer Secret. E aqui eu digo para o Identity Provider qual vai ser o callback URL da minha aplicação. Né? Então, sempre tem o callback do Identity Hub e tem o callback da sua aplicação. Né? Se você fosse fazer essa autenticação direta, essa seria a URL que você cadastraria no Google. Mas como você está usando o Identity Hub, a gente vai cadastrar essa URL no Identity Hub. Entendeu? Legal, então configurei, a aplicação já está rodando, eu vou executar também aqui o Pickup Manager. Vamos lá, Manager. Escolha aqui o login. Quando mandar fazer login, aceito aqui o certificado auto-assinado. E agora ele está me redirecionando para o Google. Então, vou usar minha conta do Google para me autenticar. E vocês vão ver aqui que eu estou autenticado com a minha conta do Gmail, certo? Então, mais uma vez, não fiz nada na aplicação em termos de programação para ele entender especificamente o Google. Eu não fiz nada para especificamente se autenticar com o Google ou com o Facebook. O que eu fiz nessas aplicações, na verdade elas já estavam prontas, foi configurar o mecanismo de OpenID. Poderia ser um mecanismo de SAML, poderia ser um mecanismo de Web Service Federation, poderia ser outro tipo de mecanismo. Tá? Então isso é bem bacana agora, porque a gente tem um poder muito grande com relação à flexibilidade agora. Eu posso trocar aquela aplicação que estava usando o Facebook, usar Google, ou vice-versa, ou dizer que as duas podem usar qualquer uma das opções. Então, repara aqui, olha, eu tinha comentado, o João Emílio, que foi o usuário que eu usei no Facebook, ele está aprovisionado. Então, se eu olhar aqui os dados, eu pedi só o e-mail e o nome, está aqui. O nome e o e-mail do João Emílio que eu tinha pedido nos claims lá. Então, agora, para fazer uma outra apresentação rápida, como esse processo funciona de provisionamento just-in-time? Você também teria a opção de fazer com que o seu usuário se cadastre na sua plataforma, já usando o formulário do Identity Set. Então, eu pulei essa parte, porque a gente já está com tempo curto, e eu vou simular como se o João Emílio tivesse criado a sua conta local aqui. Né? Vou dar a senha aqui, Flamengo 1. Mudei. E a gente tinha comentado também sobre a questão de usar formulários de cadastro. Né? Então, repara aqui, vou abrir um portal já pronto do Identity Server com esse tipo de informação. Então, você já poderia automaticamente, sem muito esforço, oferecer essa aplicação aqui para o seu cliente gerenciar seus próprios dados, né, automaticamente. Vou botar aqui assim, o João Emílio, Flamengo 1, continuar. E aqui eu tenho uma série de opções já, um portal de usuários bem completo. Então, aqui eu posso já gerenciar meus dados. Posso dizer aqui meu nome, da maneira que eu quero que me chame. Eu posso colocar meu sobrenome. E uma série de outras coisas, meus dados pessoais. Mas uma coisa muito bacana também é essa parte de segurança. Você pode dar o poder do seu cliente de escolher, por exemplo, se ele quer utilizar um segundo fator de autenticação.
Eu vou compartilhar aqui minha tela com vocês do meu celular e vou usar o e vou usar um aplicativo chamado Microsoft Authenticator para gerenciar aqui o meu token de autenticação, o One Time Password. Posso chegar aqui, mando apresentar, usar o Microsoft Authenticator. Eu posso mandar adicionar uma nova conta. Tá? Ele vai pedir para eu escanear o código de barra, tá vendo? Então, vou escanear aqui. Perdão, QR Code, perdão. Então, aqui eu já tenho um controle, eu associei essa conta de One Time Password com o meu usuário da minha plataforma. E aqui eu tenho só que fazer essa confirmação, 795, opa, perdão, 540622. Então, além de autenticar com o Facebook, você vai muito mais além com o Identity. Tem muitas outras opções. Então, aqui agora, eu posso já começar a usar segundo fator de autenticação usando o token One Time Password, sem mudar minha aplicação também. Né? Outras coisas importantes aqui, ele pode gerenciar os seus consentimentos. Olha só, quais são as sessões ativas desse usuário. Né? Eu posso terminar aqui, de repente eu não quero que. Eu estou vendo uma sessão que eu larguei na casa da minha mãe, posso terminar ela aqui. Então, isso dá um poder muito grande para o teu usuário quando ele está usando esse tipo de plataforma. Agora, para finalizar, só mostrar para vocês essa opção que eu comentei de você dar a opção de vários provedores de identidade para a mesma aplicação. Então, aqui eu vou trocar Pickup Dispatch. Ele estava usando somente o Facebook. Então, eu posso dizer agora, vou criar uma autenticação avançada e vou dizer, olha, está usando aqui só Facebook. Eu quero que ele também possa usar o usuário básico dele, certo? E eu posso adicionar um novo passo também, se quiser. E eu poderia colocar um novo passo usando o token One Time Password. Tá? Eu não vou colocar dois passos, não, vou deixar um só. Só para vocês verem que eu vou dar essa opção também de autenticar ou com básico ou com Facebook e Google, tá? Essa é a aplicação Pickup Dispatch. Então, vou fazer a atualização e agora vou tentar me autenticar novamente com a aplicação Dispatch. Login. Esse certificado eu devia ter criado um real. Então, aqui ele me abre a página de autenticação do WWT Server. Você pode customizar aí essa página, com certeza. Todas as páginas, na verdade, elas são customizáveis e usam já o React como base. Então, quem tem já experiência com esse tipo de framework JavaScript vai poder usar. Então, e aqui embaixo, olha, eu tenho já as opções. Eu posso fazer autenticação com Google IDP ou com Facebook IDP. Mas poderia até customizar também esses botõezinhos e tudo mais. E aqui eu também posso até criar uma conta, né? Ele me levaria, deixa eu ver se funciona aqui. Ele me levaria para um cadastro, vou botar aqui o João Emílio, Luísa. Ops. Ah, está desabilitado. Poderia fazer, se eu habilitar isso, poderia cadastrar um usuário novo. Ou posso tirar também essa opção para só usuários conhecidos. Então, aqui eu posso, se eu clicar em Google, IDP ou Facebook, ele vai me direcionar para um desses identities prováveis. Bom, eu chego ao final aqui da demonstração. Está na hora assim, de ver se tem algumas perguntas. Deixa eu olhar aqui a plataforma, se tem alguma pergunta para a gente responder. Estou sem áudio. Esse portal está somente em inglês? É o portal, imagino que seja o portal de usuários, né? Esse portal ele é em inglês. Quando você faz o download, ele já tem uma versão em espanhol, mas ele é muito fácil de ser traduzido, porque ele usa os mecanismos
como chama? De internacionalização, né? Então, você pode mudar um arquivo de propriedades e automaticamente ele vai estar traduzido para você. Se você quiser fazer em português e mandar para a gente, né, seria muito bom. Deixa eu ver aqui. Somente o próprio usuário pode editar as informações de sua conta, ou o administrador também consegue. Por exemplo, se for identificado que uma conta foi roubada, acontece no Facebook, que ações podem ser realizadas na conta? Então, você pode sim também ter uma opção de administrador. Então, aqui essa é a console de administração, você pode vir aqui e desabilitar esse usuário também. Você pode também criar no seu service provider, que eu tinha colocado, algum tipo de mecanismo de trava também. Né? Então, por exemplo, eu não mostrei isso, mas você pode criar aqui um script onde você pode consultar uma base de usuários bloqueados ou, de repente, algum outro tipo de mecanismo, assim, né? Totalmente programável. Então, você pode também fazer isso. Além de vir aqui bloquear esse usuário manualmente ou por APIs também, você também pode ter esses controles pelo Service Provider. Essa Meet foi gravada para podermos rever o conteúdo. Sim, até amanhã a gente disponibiliza isso, tanto o material que eu usei aqui quanto o vídeo, tá? São 24 horas. Como ter acesso? Mesma pergunta. Você já teve alguma experiência em uma conexão com o WordPress? Engraçado, eu estava assim, tem bastante gente me perguntando isso. Eu vou até mostrar aqui para vocês. Tem uma documentação no próprio site oficial aqui, justamente para fazer isso, para autenticar autenticar aplicações como essa, né? Deixa eu mostrar aqui no Genial. Aqui tem uma série, Magento, você tem, sei lá, usando Salesforce, Office 365, com certeza aqui também tem a opção de autenticar no WordPress, tá? Eu vi isso aqui recentemente, então só dá uma olhadinha aqui, ah, tá aqui, ó, Logging into WordPress using the Identity Server, tá? Então tem essa opção bem bacana para você. Como fazer single sign-on com o AD da Microsoft? Tá, a sua pergunta ela pode ser dividida em duas, né? Você tem o AD que é on-premises, né? Ou você tem o AD que já é um federador, como se fosse um identity provider também. Então, se você estava falando do Active Directory padrão, que é um que usa o protocolo LDAP, a gente pluga o identity, perdão, o Active Directory como sendo uma nova base de usuário. Aqui eu clico em adicionar base de usuários e escolho a opção do Active Directory. Está aqui, ó, Unique ID Active Directory User Store Manager. E faço as configurações que eu preciso. Dou direção, DNS, porta, o usuário de binding, como que eu faço busca. Então, você configura o seu ID direitinho aqui na opção de User Stores. Agora, se for a DFS, provavelmente você vai ter que criar um novo Identity Provider e configurar ele aqui como se fosse uma base federada. Tá? Então, provavelmente você tem essas informações. E outras opções que você pode ter estão na nossa loja de conectores, tá bom? Ups. Deixa eu ver se está disponível hoje. Então, eu tenho aqui uma série de conectores para fazer autenticação, autorização, grant types de OpenID. Então, aqui tem um grande número de conectores que você pode utilizar também, tá? E-mail, app, Instagram, Amazon, etc. E última, João, bom dia. Bom dia aí, meu amigo.
É possível atribuir permissões para que somente alguns usuários federados do meu cliente possam logar na minha aplicação? Deixa eu ver se eu consigo, porque está um pouco abrangente aqui, mas deixa eu ver se eu consigo dar alguma opção para você, tá, Hugo? Quando a gente está falando de Identity Provider, você tem essa opção de Just-in-Time Provisioning, correto? Então, nesse caso aqui, a gente pode também fazer uma autenticação usando outros mecanismos de outbound, né, que ele vai chamar alguma coisa externa, ou próprio Just-in-Time. Então, nesse momento, eu posso fazer engajar um processo de workflow simples para alguém autorizar esse usuário a se cadastrar, ou perdão, a se autenticar. Eu posso ter uma API disponível para eu chamá-la e dizer que esse usuário está ok. Então, vai ser baseado em algum critério que você vai ter que fazer isso, correto? Então, esses critérios a gente tem que entender para ver como faz para fazer esse tipo de bloqueio. Mas eu imagino que você, assim, a maneira mais consistente de fazer isso é na aplicação que você quer fazer esse tipo de bloqueio, usar o que a gente chama de autenticação adaptativa, tá? Porque aqui você tem um controle bem dinâmico das coisas que você vai fazer, tá? Se ele está ou não autorizado para estar num serviço HTTP, numa API, né? Você só manda o e-mail e ele verifica se está ok ou não. Então, isso pode ser feito dessa forma, ou ir no banco de dados, enfim. Como é uma programação, você pode fazer o que você quiser. Inclusive, você pode, nessa programação, dizer assim: se ele está se autenticando com o Facebook e não com o usuário local, então aciona um segundo fator de autenticação para confirmar que esse usuário tem permissão. Tá? Espero que eu consiga responder. Obrigado, Chicão. Valeu. Bom, gente, chegamos ao final aqui, acabamos usando a hora completa, tá? Agradeço muito mesmo, estamos à disposição. Deixa eu só mostrar aqui mais uma vez meus contatos para vocês, se vocês precisarem falar comigo. Opa, cadê? Aqui meu e-mail pessoal, meu LinkedIn também está por aqui, Twitter, e minha conta da AWS O2 para quem quiser falar um pouco mais sobre a Identity Server, sobre CIAM. Tá, vejo vocês no próximo webinar. E se quiserem mandar algum tipo de sugestão de quais são os próximos webinars, a gente está aceitando sugestões, pessoal. Grande abraço, muito obrigado pela participação.